Ver lá isso. A 53. Vamos estar no ferro. Ah, é um brilho mais forte, já. É desde que tem cana lá no Orlando em Parque. É só um. É 53 com ele agora. 5 e 14. Agora está a acelerar outro motor. Agora está a acelerar outro motor, aos poucos. Vamos então. Já deve estar, não? Primeiro acelera um, depois acelera o outro. E já reparei nisso, porque ouve-se outro barulho. O que é que ela veio? Ela deve ter perdido o DD. É daqui? Deve ter perdido. Partido? Ah, perdido. Perdido. Já está a partir. A gente viu o outro lá. Sim, é que a vira. Não, na luz. Ah, na luz. Nem está a vir o cruzamento. Ah, ainda vi outro agora, da ali. Sim, sim. Está no cruzamento, olhou. Yeah.